Bom, gente, o meu escapamento de sempre e dos últimos vídeos que eu falei sobre ele, eu tinha colocado uma braçadeira extra aí para segurar a vibração dos rebites e resolveu, ficou super, ficou muito bom. E agora este ronco que vocês estão ouvindo aqui é porque no final dele, internamente ali, não danificando o estrutural visual dele ali, a beleza dele, perdi essa pontinha e vou colocar na tela aí, ó, como era e agora como é. E o ronco aqui pra mim tá muito agradável, até dá pra dar umas aceleradinhas assim, você fica mais... É pra quem gosta, né? Tá parecendo um turbal, escapamento turbal, tá parecendo, mas tem quem não goste. Mas a scooter pra mim tá muito silenciosa, esse ronco tá macio, não tá um ronco daqueles que é de arder o ouvido. Tá. E o meu escapamento é velhinho já, já tá indo aqui, eu nunca, já comentei nos outros vídeos, eu nunca calculei o tempo que ele tá aqui, eu não tinha nem gravações, eu não fazia vídeos pro canal, eu não tinha o canal, e é bem velhinho esse escapamento, eu acredito que tá indo aí pra... Tá indo para 13 anos a scooter e eu troquei logo no terceiro ano com ela. Então eu peguei ela em 2008. Na verdade eu peguei ela no comecinho de quando lançou ela, foi antes de 2008 ainda, não tenho certeza. Não me recordo. E aí 2009, 2010, acredito que em 2011 eu troquei ele, se me falha a memória. Então até hoje, 2020, ele tá aqui ainda, não apodreceu, mas aí se soltou essa ponta e tá com um ronco gostoso aqui, não tá me incomodando não, até em alta. Não é um ruído ruim não, tá bem macio. E aí me perguntaram, você colocou outro escapamento? Falei, não, é que nos últimos 4, 5 vídeos aí, nos últimos 4, 5 vídeos ele caiu essa ponta e aí mudou o ronco do, né, mudou o ronco dela aí nas gravações. E então tô mostrando pra vocês aí hoje. Show de bola, mais um dia de trabalho aqui, vindo com a minha laser. Todo dia rodando 70 km por dia.
Gente, olha isso, tá bem alinhadinha. Tá chique demais. Era só isso hoje, tamo junto no próximo vídeo aí. Eu vou falar sobre a bolha e o suporte da bolha. Os interessados aí só entrar em contato. O link das minhas redes sociais eu estou deixando aí na descrição da maioria dos meus vídeos. Na descrição desse aqui é só clicar lá e me sigam nas redes sociais, no Facebook e no Instagram. Tchau, tchau.